sejam muito bem-vindos a essa segunda-feira. E segunda-feira nós começamos aqui em grande estilo. Eu e a nossa arquiteta Graça Brenner temos super convidadas, não é, Graça? Nossa, hoje vai ser que honra, né? Especial. Gente, Luísa Pilau, do estúdio Luísa Pilau, e a Varínia, que é representante da Renovaro, não é? E assim, ó, a Renovaro, ela é vendida com exclusividade no estúdio da Luísa Pilau. Não tem coisa melhor, né, Luísa? É ótimo. Gurias super bem-vindas aqui. Obrigada. E hoje, Graça, então vamos falar desse produto bárbaro, não é? Incrível. Vamos. Gente, os painéis da Renovaro, conforme a Carmen já falou, exclusividade de Luísa Pilau, porque nós amamos aquele estúdio. Não, a Luísa só tem exclusividades, não é? Só. Se a gente quer encontrar alguma coisa bacana e diferente, vai na Luísa. E principalmente com um valor super justo também, não é, Luísa? Sim, hoje quem não tem valor tá fora. É, mas é que então... as pessoas às vezes imaginam um estúdio maravilhoso como aquele teu e com produtos assim exclusivos, tu vai pagar muito mais caro. Mas não, eu estive conversando com a Luísa lá no estúdio e ela nos disse que ela é bem competitiva em relação a valores, não é? Tem que ser. Tem que ser, né? É, hoje em dia pra sobreviver tem que ser, não é? Exato. Pois é, e Varínia, me diz uma coisa, e esse teu produto incrível? Incrível mesmo. Esses painéis, assim, nós descobrimos esse produto há alguns anos, há uns 2 anos atrás, e fomos pesquisar para ver o que era feito pelo diferente. Achamos belíssimos painéis, lindos, com um design super diferenciado, e uso externo. Digo, como assim corte laser lindo, magnífico, perfeito e na rua? Aí nós pesquisamos. Para usar externamente. Ele é de uso externo. Ele é para usar na rua. Ele tem 6 anos de garantia tá? Contra rachaduras, apodrecimento e inchaço. Tá? Os painéis são 9 milímetros. É madeira natural e ceras. Esse material é super resistente. Ele vem de florestas certificadas da Austrália. É madeira de lei. Tá? Ele é totalmente removido amidos e açúcares no processo de fabricação do painel, da chapa de madeira. Que o amido e o açúcar é o que provoca o apodrecimento e a aceleração mais rápida da deterioração da madeira. Então, com a remoção disso, o painel se torna totalmente resistente. E outra coisa que a gente repara, assim, que comprova essa resistência, é esse tipo de recorte. As máquinas CNC que fazem esse corte laser, para que elas consigam uma definição assim, ó, tão perfeitinha, tão pequena, o material precisa ser extremamente resistente, porque o recorte, quando a chapa ela não é dura o suficiente, ela rompe e não consegue a definição do design. Então, se vocês olharem, principalmente esse aqui, que é um dos mais recortados, tá? Ele não tem falha nenhuma nos designs. E esse desenho a gente pode escolher ou eles já vêm determinados? Não, nós tem importamos... Tem que escolher entre os modelos isso, que tem. Nós importamos 6 designs diferentes, tá? Cada um tem o nome de uma cidade, de uma Sim. região. É, e o design tem essa fonte de inspiração na região que ele se refere. São lindos. E como é que foi a aceitação lá no estúdio do público, do profissional? Ai, o pessoal adora, porque é um produto super inovador que não existe no Brasil. Claro. Ah, então, madeira para área externa, não se tem o que colocar que seja um produto garantido. Claro. Então, a aceitação tem sido maravilhosa. Né? E Graça, e... como é que vocês usam na área externa? Olha, esse produto ele é fantástico, né? Ele veio aí para dar um design, né? Isso é importante, porque às vezes tu tem aquele projeto de área externa que tu não tem o que colocar. Vamos colocar madeira? Tá, mas a madeira tem como fazer vários desenhos com a madeira. Mas o bárbaro desse produto é que ele já vem com as paginações definidas. Além de ser exclusivo, claro. Os tamanhos das chapas já vem pronto os tamanhos, tá? Ele tem um tamanho de 1,20 por 60. Por 60, o maior é 2,40 por 1,20. 2,40 por 1,20, tá. Ele é um painel super prático para assentar. Isso é importante a gente frisar, porque a mão de obra, ela é... Só quem entende de madeira, marceneiro, pode fazer a fixação desses painéis. Mas daí que seria indicações, não é? Sim, a gente tem, mas se a pessoa tem... se a pessoa tem um marceneiro da sua daí o marceneiro se informa de como trabalhar. Desde que o marceneiro respeite toda a forma de colocação para não perder a garantia do produto, claro. Tá? Porque o produto ele tem a garantia de 6 anos, mas seguindo todas as instruções de instalação.
Tá. Então, são bem simples, é, né? Vamos desmistificar, assim. Não é um produto assim, que requer um conhecimento específico na instalação e na colocação. A recomendação que ele tem que seguir é não deixar ele encostado no piso, que é para não ficar absorvendo umidade constantemente. E de acordo com o tamanho do painel, as distâncias de fixação de parafuso, que é para a chapa não trabalhar. Para a estrutura, pra né? Estrutura o produto. Ele não é um produto estrutural. Logo, tu vai ter um quadro de madeira, né? Aqueles montantes de deck, de... Para esse quadro também vocês fornecem, né? Não, varo, não. Daí não, por isso tem que tem que ser uma mão de obra de um marceneiro, alguém que trabalha com madeira, tá? Para fazer a fixação do produto. Mas é super tranquilo, isso, tá? Aqui. Isso contratando um profissional de arquitetura, um arquiteto, ele vai lá, faz todo o dimensionamento, faz todo o projeto, já manda pro estúdio, tá? O estúdio orça de acordo com o projeto. Também, se você não tem um arquiteto, né, que às vezes o cliente não tem mas um arquiteto... Mas nós temos a nossa arquiteta aqui. Pra que ótimo! Se você não tem um arquiteto, me chame, tá? Mas se não quiser me chamar, vai lá no estúdio e diz assim, eu quero um painel da arquiteta Graça Brenda, eu vou lá orçar pra você no estúdio. Depois, pra essa sustentação do painel, né, nós indicamos aqui no Rio Grande do Sul, nós temos um instalador, né, que a Luísa tem contato, que é o nosso instalador autorizado, né, uma pessoa que já trabalha com os painéis, que já executa já tem experiência, e ele faz daí esse, tu tem, eu queria fazer um pergolado aqui, ele vai lá, né, vai definir o orçamento, o que que precisa, quanto tempo ele vai levar. E existe fazer, algum tipo de manutenção para esse produto? Ele tem que ser mantido limpo. Tá, ele tem a garantia de 6 anos, mas o que a gente recomenda? Que tu não deixe acumular sujeira. Tá, mas não passa nenhum tipo de produto especial. Não, né, é necessário, tu não precisa pintar. Tá? É um produto que ele vem natural ou pintado. Nós temos dois acabamentos. Tá? Essas duas tonalidades de cores, né? Esse aqui é o natural. Que pra quem quer madeira, né? O cheiro da madeira. E esse aqui é a cor que ele vem, né? Que ele é vem... um marrom café, assim, bem fechado. Isso, mas o que é bom desses painéis, pessoal, é que eles podem receber a pintura. Eles podem receber a cor que a gente quiser. Desde que eles venham na cor do natural. Isso, né? É a melhor. Tá, e serviria pra quê? Pra dar privacidade, por exemplo, numa área de piscina? É, o que nós indicamos, né? Conforme as imagens que vocês vão ver, o que nós sugerimos? Piombo, divisórias, usar na própria marcenaria, por que claro. Não? Usar em divisórias, em muro, fazer como prolongar o muro. Então muro tem de vizinhos, às vezes tem uma cerca, claro. Tem aquelas plantas que acaba sujando o teu pátio, ali o teu deck. Coloca os painéis, né? Tu pode escolher, porque assim, os designs são definidos por perfil de privacidade. Sim, porque aqui tem três fechadinhos como esse e os mais esse abertos. Esse aqui já passa mais luz. Então, tá? Adeus, treliça. Adeus, treliça. Finalmente. Exatamente. Pra quem quer um mais de privacidade, esse aqui, né? É muito fechado, ele mas é... Esse aqui também é mais fechado. É muito bacana. Aí ele é por porcentagem de percentual luz, tá? Percentual de bloqueio de luz. Bloqueio de luzes. Conforme a quantidade que tu queres, nós temos de 40% até 80%, que é esse aqui, ó. E o 40% eu acho que é o da peça. Este? Isso. Ó, esse é o que passa mais e esse é o que passa menos. Quer dizer, isso é o quanto tu vai enxergar. Ó, por aqui você já tem uma experiência assim do que significa, ó, aqui tu não vê nada. Depende do... E aqui, depende do ambiente que tu vai precisar colocar. E gente, assim, ó, uma dica, né, pra deixar a casa bonita, quer dar aquela repaginada básica e rápida? Uma dica, usem os painéis da Renovaram. Às vezes tu tem, tu tem aqueles dois ambientes, né, uma sala de estar e jantar. Claro. Quer personalizar. Ou setorizar. Setorizar também, sim, coloca o piombo, né? Portas de correr. Portas de correr fica lindo. Portas de correr, né? Fica maravilhoso. Fica divino, fica divino. E outra coisa, né? É bem rápido, né? A entrega desses painéis, né? A pessoa vai no estúdio, encomenda. Quanto tempo pra chegar? Assim, o nosso centro de distribuição dos painéis é na cidade de Palhoça, Santa Catarina, vizinha ali, Florianópolis, tá? Então o tempo de entrega é de torno de 5 a 7 dias úteis, que é o tempo. É o tempo do pedido, né, da expedição e do frete da entrega, ou na casa do cliente, ou se vai direto lá para a mesa, que daí sai dos projetos. É uma combinação que o cliente vai fazer. E uma dica legal também usar em guarda-corpo, como guarda-corpo.
É bem legal usar, porque às vezes tu tem aquele vidro, tu não quer. Pode usar. Às vezes é arriscado, né? Tem gente que mesmo que o vidro sendo laminado, as pessoas têm segurança, né? Mas claro, tem os painéis menores, né, Karina? Mais estruturados. Sim, né? Tem os menores, que daí tu vai conseguir fazer um quadro, porque sempre tem que seguir as recomendações técnicas de guarda-corpo. Claro. Pra poder usar o painel. E outra coisa, gente, também serve como painéis decorativos. Quer fazer, quer colocar uma tela na sala, né? Não quer usar uma tela comum, usa o painel decorativo. Claro. Pode fazer até uma composição com vários. E é bem legal. Sim, daí vai diferente da criatividade do profissional, sim, até do próprio consumidor final, né? Claro. Gurias, assim, adorei receber vocês aqui. O produto é maravilhoso, exclusivo do estúdio Luísa Pilau. Então, para quem quiser, é só ir lá pedir o painel da Graça Breia. Isso aí, ó, painel da arquiteta Graça Breia. Depois o meu carinho vai ter que ter um nome daí. Depois vocês falam. Eu já pensei. Eu acho que o nome vai ser Graça Breia. Depois vocês falam assim, ó, da Renovaram, tá? Primeiro falam que é da arquiteta. É tudo de bom o estúdio, tá? Pra quem não conhece o estúdio, ainda não teve a oportunidade de ir lá tomar um cafezinho, de conhecer a Luísa. É um estúdio maravilhoso. Semana que vem a gente vai fazer uma matéria só sobre o estúdio. Só sobre o estúdio. Porque ele merece. O estúdio é ele tudo merece. De bom. E o estúdio, gente, tem tudo pra quem tá construindo, reformando, decorando. O estúdio vai do tapete até o revestimento. Não, é claro. Até o painel de diversões. Então, semana que vem, a gente queremos aqui. Tá, ótimo. E Varinha é nossa super convidada para vir quando quiser, afinal. Sim. Parceira da Luísa, parceira da Graça Breia, é nossa parceira também. A Varinha, né, já entrou para a família do estúdio Luísa Clara. Então, assim, ó, gente, como eu digo toda semana, vejam essas dicas da nossa arquiteta Graça Brenner como um verdadeiro presente para vocês, porque não é todo dia que a gente tem, ó, dicas de uma profissional tão qualificada quanto a Graça. Gente, muito obrigada, até semana que vem, e não saiam daí, porque nós só vamos para um break comercial e já voltamos. Essencial para o seu dia. Aumentar a sua disposição, melhorar seu desempenho, ter confiança para atingir seus objetivos, mais cuidado para você ou para quem você ama. Todos somos únicos. Por isso, cuidamos de você do jeito que você precisa. Enza Farma.
Hoje, direto aqui da Mesoclínica, o meu papo é com o Dr. Márcio Wagner, que é cirurgião dentista e é um fã incondicional do uso do ozônio. O ozônio que ele veio para resolver muitas coisas, não é? Nas nossas vidas, não é, doutor? Com certeza, Carmen. Então, assim, quando nós falamos a questão toda do ozônio, o ozônio, por incrível que pareça, ele é uma terapêutica já muito antiga. Ele já é utilizado desde meados do século XIX, foi amplamente utilizado na Primeira Guerra Mundial, caiu um pouco no esquecimento graças ao advento dos antibióticos, só que agora, voltando essa era assim, do natural, de utilizar coisas mais com menos efeitos adversos, o ozônio recuperou o destaque dele. Então vamos lá, vamos tentar ver assim, o que, que é o ozônio. O ozônio, molecularmente falando, ele é o primo do oxigênio. Por que, que nós estamos aqui conversando, rindo, debatendo? Porque nosso organismo produz energia. Então o oxigênio é o nosso combustível de todas as células. Então entra, produz energia, nós estamos aqui. Sempre quando se produz energia, nós temos um resquício que é um lixo, que nós chamamos de radical livre. Esse radical livre é aquele que é responsável pelo envelhecimento precoce, pela mutação das células, pelo aparecimento de cânceres e outras predisposições a doenças que nós temos. Então, assim, o que, que é o ozônio? Falando de uma maneira bem simples, o ozônio é como se fosse uma gasolina aditivada. O oxigênio é a gasolina comum e o ozônio é a gasolina aditivada. Além dele prover energia para as nossas células, ele limpa também o nosso organismo. Nosso organismo produz radicais livres. Esse radical nós não conseguimos eliminar, por isso o envelhecimento, claro. Por isso as doenças. O que, que o ozônio faz? Ele se liga ao radical livre e daí com isso a gente consegue eliminar essa molécula ruim. Quando falamos na ozonioterapia, ela acaba sendo um coringa. Ela pode ser utilizada na medicina, ela pode ser utilizada na odontologia, ela pode ser utilizada na estética. Vamos falar um pouquinho de cada utilidade. Quando nós falamos na medicina. Então, o ozônio, ele recicla o nosso organismo. Então, com isso, aumenta o nosso sistema imunológico. Nós ficamos mais fortes para combater infecções e doenças e mais resistentes a doenças. Uma perguntinha, doutor. Tu nos falaste que ele deixa o organismo mais resistente, não é? A pessoa que está doente, por exemplo, aquela pessoa que tem HIV, certo. Que ela tem assim, um organismo completamente debilitado, ela pode fazer a aplicação de ozônio para se fortalecer? Pode, sem nenhum problema. Então, assim, o ozônio ele não é para nenhuma doença específica. Sim, ele certo? Vai fortalecer o teu organismo. Exatamente. Então, às vezes, algumas pessoas me perguntam assim, ah, então eu posso parar de tomar meus remédios e fazer apenas o ozônio? Não, não pode. A gente nunca deve abandonar a nossa terapêutica tradicional. Tá. Se a pessoa tem um problema de câncer, que precisa fazer químio, rádio, vai fazer a químio, mas vai fazer faz a rádio. Faz o ozônio para ficar forte, para enfrentar a situação. Exatamente, exatamente. Tu imagina o teu corpo doente como se fosse um carro velho e a doença... Desculpa, a doença como se fosse uma estrada esburacada e o teu corpo, um carro velho. Na estrada esburacada, o teu corpo vai se deteriorar ainda mais. Claro. Então, o que, que o ozônio faz? Falando de uma maneira assim, uma analogia. O teu carro vai continuar velho. Só que ao invés de tu andar numa estrada esburacada, tu vai andar numa estrada asfaltada. Isso é incrível, não é? Então, eu vi também já... Desculpa te interromper. Não, desculpa. Eu vi casos também já de crianças autistas ou com outros problemas, também fazerem uso do ozônio. Isso beneficia em que sentido? Então tá, então vamos lá. Então, nós falamos que o ozônio ele melhora o sistema imunológico. Então a pessoa que está doente, tem uma gripe, tem um problema de câncer, tem um problema de HIV, isso melhora a resposta imunológica. Perfeito. Tá?
Quando nós falamos em algumas doenças que nem algum déficit, alguma paralisia cerebral, problemas relacionados ao autismo, que nós sabemos que está ligado ao nosso cérebro. O cérebro é o órgão que mais consome oxigênio no organismo. E ele é o órgão mais sensível à falta dele. Então, assim, o neurônio, ele é uma célula muito especial, porém ela é muito sensível. Então, se tem uma falta de oxigênio, ela morre e ela não se regenera. Então, por exemplo, estamos aqui conversando. O comando para eu levantar o meu braço, ele é dado por um grupo de neurônios. Sim. Houve uma lesão cerebral, aquela ponte, aquela interligação se rompeu. Eu não tenho mais esse comando. Uma das possíveis explicações da ozonioterapia. No momento que nós estamos suplementando a oxigenação do cérebro, essa ponte perdida, ela está perdida. Só que o que, que ela vai fazer? Ela vai estimular um desvio. Já que eu não posso mais seguir por essa avenida, então eu vou estimular o organismo a criar um atalho por outras ruas, por outras pontes. Para quê? Para que eu volte a ter o meu movimento. Nós sabemos que a terapêutica, ela tem limitações. Ela melhora o autismo? Melhora. Ela cura? Ela não cura. Ela melhora uma lesão cerebral? Melhora. Ela cura? Ela não cura. Então, se isso sempre é muito importante a gente ressaltar. Só que nós observamos que todos os pacientes que fazem uso dessa terapêutica, eles apresentam sim uma enorme melhora em todo o aspecto físico, emocional e psicológico, tanto do paciente quanto da família que cuida desse paciente. E então seria assim, falando muito de uma forma bem simples, seria como se a pessoa que está gripada, que toma vitamina C para se sentir mais forte, para reagir. Exatamente. E a gente pode tomar ozônio sem ter nenhuma doença e fazendo aplicações de ozônio justamente para fortalecer esse sistema imunológico? Pode, simplesmente. E que formas que existem da gente fazer o uso do ozônio? Quando nós falamos em ozônio sistemicamente, né, que é o ozônio para utilizado nessas situações, né, que é de uso exclusivo da área medicinal, existem três vias básicas. A via retal, então a gente, através de uma sondinha fina, injeta o gás. A mucosa intestinal é altamente permeável, então ela absorve esse gás, cai na corrente circulatória e é distribuído para todo o organismo. Ou pode ser feito também através da autoemoterapia. O que que é autoemoterapia? Faz coleta de sangue do paciente mesmo. Esse sangue coletado, a gente ozoniza ele, então turbina esse sangue. E daí injeta de novo. Reinjeta novamente o sangue na pessoa. E no caso assim, ó, eu sei que a clínica aqui, todas as águas que saem das torneiras são ozonizadas. Isso também aumenta a imunidade, a gente fazendo uso dessa água ozonizada. Qual é a vantagem que tem? A vantagem, então, assim. Então, o que que acontece? Por mais que a nossa água seja tratada, ela não é livre de vírus, ela não é livre de bactérias. Então, por exemplo, na situação aqui da clínica, nós temos uma caixa d'água e nós temos um ozonizador, que ozoniza toda essa água. Qual é a função desse ozonizador? Matar os vírus e matar as bactérias da água. Essa água que está saindo da nossa torneira vai melhorar o nosso sistema imunológico? Não. Mas ela é uma água limpa, livre. Sim, ela é livre de impurezas. Exatamente, onde tu não corre o risco de uma infecção intestinal por contaminação da água. E relacionando, fazendo já uma relação do assunto da água, a hidrozonioterapia que vocês fazem aqui também na mesoclínica, ela, qual é a função que ela tem daí? Bom, quando nós falamos da hidrozonioterapia, então, ela é um banho de imersão numa banheira, onde a pessoa tem a descarga do ozônio sobre o organismo. Tá? A nossa pele, nós sabemos que ela é toda revestida por uma camada de células mortas. Então, no primeiro contato com a hidrozonioterapia,
O ozônio vai remover toda essa camada de células mortas, tá? Vai deixar a nossa pele mais permeável. O ozônio vai penetrar no tecido, vai ativar a microcirculação cutânea e vai estimular uma pele renovada. Tá, mas e esse efeito eu vou ter também se eu lavar as mãos com uma água que torneira serve de ozônio? Depende daí sempre da concentração de ozônio que tem na água. Então essa é a diferença. Exatamente. Então, por exemplo, assim, a questão da caixa d'água aqui. Tu falou assim que nós temos aqui as nossas torneiras com água ozonizada. Sim, não é o mesmo benefício que eu vou ter se eu fizer a hidrozonoterapia. Exatamente. Então, essa nossa torneira, ela é uma água limpa, pra gente poder lavar as mãos, pra gente poder tomar tranquilamente. Quando nós fazemos a hidrozonoterapia, ele é um gerador de ozônio mais potente, que gera ozônio numa concentração maior, que vai ter efeitos sistêmicos. Outra forma de utilizar o ozônio, então, é através da ingestão de água ozonizada. Daí, para fabricação de água ozonizada, nós utilizamos daí um gerador específico, que é um gerador medicinal, que produz ozônio em altíssimas concentrações. Daí sim, daí nós temos uma água 100% pura e ozonizada. Qual é a vantagem de ingerir uma água ozonizada, por exemplo? Na questão odontológica, ajuda a remover bactérias, ajuda a cicatrizar feridas. Na área medicinal, pessoas que têm problema de gastrite, ajuda a acalmar todo o gastro. E dá para tomar a mesma quantidade que tu toma de água normal. Dá para tomar. A única diferença é que, assim, o que que acontece? A água ozonizada, ela é muito volátil. Então, ela perde o efeito muito rápido, né? Então, quando a gente trabalha com alguns pacientes aqui que requerem o uso dela, o que que nós fazemos? Nós preparamos a água ozonizada, congelamos em bloquinhos, então fazemos gelo ozonizado, damos para os pacientes. E em casa, daí sim, descongela o gelo e toma direto. E toma direto daí. Pra quê? Pra ter os benefícios da ozonoterapia, né? Então, essa água ozonizada, eu tô interrompendo ele direto, mas é porque eu tenho certeza que minhas dúvidas são as mesmas das pessoas. Essa água ozonizada, ela teria o mesmo efeito, por exemplo, se eu tomar água ozonizada todos os dias, ela tem o mesmo efeito daquela injeção de ozônio? Não. São efeitos diferentes, né? Então, o ozônio, existem três formas físicas. Tá. Gás, água e óleo. Tá. Tá? Onde nós temos a maior concentração de ozônio? No gás. Certo? Então, esse que é injetado. Exatamente. Tá. Ou através da autoemoterapia ou através da via retal. Esse nós vamos ter os maiores efeitos sistêmicos, tá? Quando nós trabalhamos com água ozonizada, nós temos um efeito tópico local. Então, eu estou lavando uma cavidade. A questão, por exemplo, de um pé diabético. A pessoa coloca o pé numa banheira específica que vai ozonizar aquela água e ajuda a melhorar a oxigenação. Inclusive, já se sabe que pessoas que têm indicação de amputação de membros, o risco de amputação cai em 80% depois que faz o uso da hidrozonoterapia. Então nós falamos gás, alta concentração, uso sistêmico. Água, concentração mediana. Então ação mais tópica local. Sempre tem algum benefício. Sempre tem algum benefício. Tudo é assim, ó. Existe alguma técnica melhor? Não. Existe uma técnica bem indicada. Claro. Se eu quero um benefício sistêmico, eu vou utilizar uma via sistêmica, eu vou utilizar um gás. Se eu quero um objetivo mais local, mais tópico, eu vou utilizar uma água ou eu vou utilizar um óleo. Quando é que eu utilizo, por exemplo, o óleo? O óleo tem baixa concentração de ozônio, porém o óleo ele estimula a cicatrização e o reparo dos tecidos. Então eu tenho uma ferida aberta que não fecha. Faz a aplicação de óleo para ele proteger aquela área. Então, ele vai estimular o reparo do tecido e ele vai proteger contra a contaminação bacteriana. E na odontologia, como é que é usado?
Na odontologia, então vamos lá. A boca é o ambiente mais contaminado que temos no organismo. Ponto. O ambiente mais sujo que possa se imaginar é uma boca. Então nós temos infecções endodônticas, que é de canal, nós temos infecções periodontais, que são os problemas de gengiva. Então, quando nós falamos de ozonoterapia para odontologia, nós podemos utilizar gás, nós podemos utilizar água, nós podemos utilizar óleo. Por exemplo, um exemplo de doença gengival, chamada de periodontite, e os antigos chamam de piorreia. É uma doença que o dente vai ficando frouxo, se não tratado, o dente cai. Quando eu utilizo ozônio, gás em altas concentrações, ela é bactericida, ela mata tudo que tem bactéria, tudo que é sítio contaminado elimina as bactérias daquele local. Depois eu utilizo gás em baixas concentrações. Para quê? Para estimular o reparo do tecido. Então primeiro eu mato, depois eu estimulo o tecido. A água serve para lavar as feridas. E o óleo serve para proteger, criar uma camada protetora, para dar tempo do organismo cicatrizar sem aquela ferida infeccionar novamente. Então assim, Carmen, o ozônio, ele é um poderoso agente no tratamento da saúde em geral. Tendo-se os cuidados e as indicações corretas, ele faz maravilhas. O que, que sempre é importante ressaltar? Nós nunca devemos abandonar a terapêutica convencional. Claro. Então, falei, pessoa tem um câncer, químio e rádio. Mantenha a químio, mantenha a rádio. Faz um ozônio para aprimorar a resposta do organismo. A pessoa tem um problema de canal. Eu preciso fazer o tratamento de canal. Eu utilizo o ozônio para potencializar a resposta do organismo, para diminuir os riscos de tu ter um rosto inchado, de tu ter uma dor pós-operatória. Então, ele é uma terapêutica complementar que só tem a nos ajudar. Maravilhoso. Se ele é fã, eu fiquei fã agora, porque a gente fica encantada te vendo falar, Márcio, porque o Márcio, assim, ó, sempre que a gente vem aqui, a gente tem verdadeiras aulas com ele, tanto com ele quanto com o Dr. Tadeu. A gente sai muito esclarecido e muito esperançoso, não é? Porque a gente vê que tem saída para muitas coisas que a gente imaginava não ter. Tem saída, sim. Não é? Isso sem falar na parte estética, não é? Nos benefícios da parte estética, que a gente pouco falou. Mas, então, fica aí todo esclarecimento do Dr. Márcio Zagner, que é cirurgião dentista aqui da Mesoclínica, que fica na Américo Vespúcio número 27, e que nos traz esse esclarecimento maravilhoso sobre a utilização do ozônio. Márcio, super obrigada. Eu que agradeço. Sou tua fã também. Semana que vem a gente volta. Hoje eu tenho uma dica super bacana para você que tem o seu animalzinho de estimação. E essa dica vem direto, é claro, da Casa Máxima. A Casa Máxima, que está sempre presente quando se fala em vestir a nossa casa. Gente, olhem o que são esses tapetes aqui, que são super fofinhos. E eles são ideais para os nossos animaizinhos. Eles podem vir em vários tamanhos, eles podem vir em formato de pelego, e vocês não têm noção, eu já testei em casa com os meus, eles são maravilhosos, além de fofinhos, os cachorros e os gatinhos respeitam o tapete. Ele pode ser lavado, ele é todo feito em poliéster, pode ser lavado, e o preço é muito bacana. Então, para você que tem o seu cachorrinho, o seu gatinho em casa, isso aqui, ó, é o ideal. Coloca na máquina, lavou, tá novinho. A Casa Máxima tem exclusividade desses tapetes aqui na Benjamin Constant e na Venceslau Escobar.
Boa tarde, eu sou a Joyce da Estofaria Venturini e hoje estamos aqui na Estofaria Venturini para mostrar mais umas diferenças que nós estamos fazendo nas bergeres, tá? Conforme vocês vão olhando, as outras bergeres, a orelha era um pouquinho mais frontal e toda taxada. Agora nós estamos mexendo no design dela e deixando ela um pouquinho com a orelha um pouco mais aberta para a pessoa poder usar ela bem e se aproximar nela para ficar bem confortável. E hoje nós temos mais uma dica, que vários clientes têm essas poltronas e às vezes fica em dúvida se forra em couro ou se bota tecido. E também o pessoal acaba botando só a rinheira na parte do fundo dela. O que, que a gente fez a dica? De fazer em couro e também botar almofada no encosto, porque daí a parte do assento a pessoa fica bem confortável na hora de sentar, não acaba não machucando as costas. E você que tem o seu Chesterfield e quer forrar de novo, venha forrar aqui conosco na Estofaria Venturini. Nós temos a agenda aberta, estamos sempre presentes. Se o cliente não quiser vir aqui, eu vou até o cliente e pode mandar pelo WhatsApp. Você já ouviu falar em hidrozonioterapia? A hidrozonioterapia é um banho de imersão com água ozonizada. A estética mesoclínica nos trouxe em primeira mão a hidrozonioterapia. E pensando no bem-estar de todos os seus pacientes, a estética mesoclínica tem água ozonizada em todas as torneiras aqui no espaço. A hidrozonioterapia tem muitos benefícios. Promove relaxamento, reduz ansiedade e estresse, aumenta a circulação periférica, promove o fortalecimento muscular, melhora o distúrbio do sono, auxilia na recuperação de contraturas, distensões e contusões. Eu já marquei os meus horários de hidrozonioterapia. E você, não vai marcar? Nós estamos esperando a sua visita aqui na Mesoclínica. To lie down for your cause. It's not about your makeup or how you try to shape up to these tiresome paper dreams.
Chegou o dia tão esperado por quem já conhece do fundi do Biergarten. E para aqueles que não conhecem, vale a pena vir conhecer para depois também esperar ansiosamente a abertura dos trabalhos do fundi. Cláudio, me diz uma coisa, agora chegou a hora do fundi que todo mundo pede, não é? Chegou a hora, é agora. Pois é, e esse é considerado o melhor fundi, gente, aqui de Porto Alegre. Aliás, eu acho que é um dos poucos que tem, não é? Mas ele não deve nada para qualquer fundi de Gramado. Quem vem aqui diz que não comeu fundi melhor, não é? Quais são, como é que funciona o fundi aqui, Cláudio? O fundi é uma sequência, são três sequências. O fundi de queijo, com acompanhamentos, o fundi dos filés, com acompanhamentos, com os molhos, e o fundi doce dos chocolates. Pois é, imagine com gente... chocolate preto, chocolate branco e doce de leite. Não, o de doce de leite é para matar. Não, né, é Paulo? Opção, a gente serve os três. Os três, ele prefere o de chocolate, que eu sei, né, porque tu já me disse. Eu prefiro o de doce de leite, acabei com doce de leite, o que comi aqui. Gente, o fundi daqui é um espetáculo. E além de tudo, a gente curte uma lareirinha. Não é? Fica um ambiente super propício, romântico, não é? Um vinho. Para aproveitar um vinhozinho, não é, Cláudio? E essa casa aqui super aconchegante, que já tem uma tradição aqui em Porto Alegre. Bom, nós sabemos, Cláudio, que existem dois Biergarten, uma Teixeira Mendes e o outro aqui próximo da Praça Japão, que é onde nós estamos. Os Isso. dois têm fundi à noite ou não? Os dois era minha almoço ao meio-dia. Tá, que é maravilhoso, vamos abrir um parêntese. Biergarten Teixeira Mendes serve filés à la carte. Tá, os famosos, filés do Biergarten. E que são os melhores filés também de Porto Alegre, a gente arrisca dizer. Este Biergarten aqui na próxima Praça do Japão, a gente trabalha com fundi. Tá, é só esse que trabalha com fundi, o outro só não, esse, não é? Só esse, no período do inverno agora, né? Pois é, e ele começou agora em maio, e vai até quando o fundi? 3 ou 4 meses, dependendo do inverno. Até, dependendo do friozinho. Até final de julho é certo, se tiver frio, agosto também. Tá, e o fundi ele funciona todos os dias ou ele tem dias especiais? Funciona de quarta a sábado. De quarta a sábado. Das 19 às 23. Pois é, e gente, assim, ó, pra quem quiser garantir um lugar, porque nos dias muito frios é muito concorrido, não é, Cláudio? Daí é bom fazer uma reserva, mas necessariamente não precisa, pode chegar direto, não é? Tem bastante lugar. Agora, se for muito frio, final de semana, sexta, sábado, é bom reservar. Daí é bom reservar. E em datas comemorativas, como o Dia dos Namorados, daí sim, daí tem que reservar, não é? Dia dos Namorados vai ser numa terça-feira. A casa abre de quarta a sábado. Porém, naquela semana, o Dia dos Namorados, vamos abrir na segunda, terça, quarta, quinta, semana toda. Sim, não pode deixar os namorados na mão, né? Não, não. Inclusive vai abrir até na segunda, né? Até na segunda? Tá, então aqueles que não puderem comemorar na terça podem vir na segunda ou na quarta, naquela semana. Toda semana os namorados, casados, que são eternos namorados, vão poder curtir aqui esse Sempre fundibar. De quarta a sábado. Sempre de quarta a sábado. E no Dia dos Namorados daí tem reservas. Prazo 19h30 e... 19h30 ou 22h30. São dois horários. A gente pede que quem tiver interesse que ligue e reserve, porque assim, claro, vai chegar um momento que não tem mais reserva. As pessoas ligam, o que aconteceu no ano passado. As pessoas ligam e não tem mais horário. Não, imaginem, o melhor fundi de Porto Alegre, super concorrido, e por esse fundi aqui a gente assina muito embaixo, porque eu tenho certeza que quem vem se apaixona, não é? Não é, Cláudio? E os clientes do Biergarten, eles ficam esperando pela abertura do fundi, não é? A gente só ouve eles perguntarem pro Cláudio, quando é que começa o fundi? É uma coisa que não tem o ano todo, né? Claro. São 3 meses, né? Ele vai ter que criar agora alguma coisa pro verão. Não. Não é? No verão, não. No verão tem os filés no Biergarten e o Teixeira Mendes. Pois é, então fica aqui o nosso convite para vir aqui sentir um pouquinho daquele clima que as pessoas vão até Gramado para poder sentir. Não precisa gastar gasolina, não é, Cláudio? Porque tem o melhor fundi aqui em Porto Alegre, no Biergarten, a uma quadra, meia quadra da Praça Japão, bem próximo, não é? Qual é a rua aqui, Cláudio? Alameda Major Francisco Barcelos, número 50. Quem vem pela Nilo Peçanha entra ali na Caoa, na Hyundai, não é? Isso. Ou então pode vir aqui por dentro da Praça Japão, sempre tem lugar para estacionar, é muito fácil de estacionar. O lugar é um charme, é super aconchegante, o atendimento é maravilhoso e principalmente o fundi, gente.
Olha, a gente sai daqui já querendo mais, não é, Cláudio? Bom. Então, ó, todo mundo super convidado. Fundi é aqui no Biergarten. Olá, meu nome é Alexandre Vieiro, sou arquiteto da Vieiro Arquitetura e hoje vou mostrar para vocês algumas coisas interessantes que nós costumamos compor no nosso projeto aqui num lugar muito bacana, na zona sul de Porto Alegre, que é a loja Casa Máxima, tecidos e decorações. Dentro da composição dos interiores, uma parte muito importante é a questão dos tapetes, dos revestimentos de finalização que vão compor a parte de estar, muitas vezes, e ou de uma suíte principal e passadeiras, enfim, toda a parte de organização de layout através da composição de um belo tapete. E aqui na Casa Máxima nós temos essa possibilidade de olhar em loco e fazer a composição do projeto com umas peças exclusivas, inclusive com tapetes interessantes que são montados pela própria loja, fornecidos com uma qualidade extremamente correta, como tapetes antiderrapantes, com texturas muito contemporâneas, como esses geometrismos que a gente consegue então fazer uma composição de forma atemporal para qualificar um projeto de arquitetura de interiores. Auxiliar quem está montando a casa, vou deixar umas dicas interessantes que são, continuando essa ideia de mostrar os tapetes, que são essas composições aqui, né, de um tapete de composição natural com uma trama de lã, com tecido rústico, que é uma fibra que é muito resistente e ao mesmo tempo não é um tapete tão volumoso e é um tapete fácil de cuidar em casa, né? Esse geometrismo entra muito bem numa sala tanto contemporânea quanto uma sala mais convencional. Uma outra tendência dos tapetes são os estonados. Esses tapetes mais desgastados, com uma aparência mais antiga, lembrando muito a ideia de um tapete oriental, que quanto mais usado, quanto mais gasto, mais valor tem. Um outro setor importante da Casa Máxima são os tecidos. O carro-chefe da loja são os tecidos. Então, a gama de tecidos para composição é bastante ampla. Então, aqui eu trouxe como destaque umas novidades da Guardian, da Quaker, né, na verdade, como tecidos de área externa. A gama de cores também dos tecidos é bastante ampla. Isso facilita a montagem de uma ambientação para a área externa também. Além disso, os books de tecidos para a área de interiores, por exemplo, com combinações muito expressivas. Aqui eu estou mostrando um velutê em composição também de geométricos, como uma espinha de peixe, elementos assim que ficam extremamente elegantes e num contexto de um projeto importante. Tecidos que podem ser usados também como revestimentos de paredes, às vezes substituindo o papel de parede numa área que seja não muito grande, né, de superfície não muito extensa e ampla, mas são soluções que a gente encontra aqui na Casa Máxima. E é isso então, pessoal. Por último, eu gostaria de salientar e mostrar aqui da loja uma novidade, são as persianas que a Casa Máxima está lançando. Para quem tem uma
insolação bastante incidente, uma incisão de sol muito forte, pode trabalhar com as persianas, né, que dão controle de luz e de ventilação. E aqui tem algumas gamas que agora vocês vão poder olhar. Então ficam as dicas da Viero Arquitetura nesse tour aqui pela Zona Sul, curtindo esse astral maravilhoso e ao mesmo tempo olhando coisas e produtos extremamente sofisticados e bonitos aqui na Casa Máxima. Espero que as dicas tenham sido quentes para você utilizar e melhorar o astral da sua casa. Fabrício, o que que tu acha da gente assistir os jogos da Copa numa TV nova? É muito legal, né? Bom, Carmen. Tudo bem? É uma promoção sensacional que a Barts lançou agora, começou agora, quentíssima e vai até o final da Copa. Imaginem, gente, que você pode ganhar, vocês podem ganhar uma TV até 50 polegadas. Comprando aqui na Barts. É só, não concorre, não é sorteio, não é promoção. Comprou, ganhou. E tem que escrever algum bilhete. Essa promoção é comprou, levou. Comprou, ganhou. Já vai ver a Copa, né, na Rússia com a na TV nova. E quem sabe o Hexa já na TV novinha, nossa sala nova. Com certeza. Mas assim, ó, gente, as compras têm que ser a partir de 20 mil reais, não é? Isso. Isso que é importante a gente dizer. A partir de 20 já levou. Já levou uma TV. E daí elas são assim, ó, é progressivo. Progressivas que podem chegar vai na até TV. 50 polegadas, isso, não é? É isso aí. O bom é a gente pôr 50 pra casa. Sim, imagina, você tá sentindo com o estádio com a Rússia dentro de casa, né? E de quebra, ainda com móveis Barts dentro de casa, que tem toda a qualidade, toda a tradição, não é? Uma empresa lá de Camaquã com mais de 20 anos de mercado, não é, Fabrício? É, a Barts já está comemorando. É uma empresa familiar, empresa familiar, nós estamos comemorando, já entrando para 21 anos de mercado. Já sempre com fabricação própria, entrega própria, montagem própria também, né? Móveis com 5 anos de garantia dentro da sua casa, então é para comprar, ficar tranquilo, sossegado. Não, uma super qualidade, não é? As ferragens são maravilhosas, vocês procuram sempre o que está acontecendo, não é? De tendência. É, já tivemos agora algumas pessoas já da nossa equipe já visitando a feira em Milão para trazer as tendências, claro, que aconteceu agora no início do mês. Né, para trazer tudo que há de mais moderno no mercado, de renome mundial em arquitetura, claro, e decoração, para trazer para dentro da nossa linha. É, e a Barts conta com uma linha de projetistas, de profissionais, que se você não tiver o seu arquiteto, podem dar toda a mão para você e montar tudo, não é? Com certeza, a gente tem a equipe treinada e capacitada para transmitir todo o seu pensamento, todas as suas ideias, seus gostos, seus sonhos de móveis para sua casa, já diretamente com o seu projeto e Fabrício, realizar isso. Me diz, aqui, me diz uma coisa, e aqui na Barts nada é terceirizado, Nossa, é tudo nosso, funcionário isso, Barts. A nossa equipe de montagem é toda profissional, toda treinada pela fábrica, então a entrega, a montagem, e nós trabalhamos com móvel editado em milímetro a milímetro, não vai ter marcenaria, claro, recortes dentro da casa para montar, sujeira, é vir lá montar, encaixar certinho no que precisa para a montagem ficar Sim. perfeita. Né? E o pós-venda, ou seja, não tem incomodação nenhuma. Não tem, não, né? Tem. Você já veio aqui na Barts da Quintino Bocaiúva? Aqui na Quintino Bocaiúva 1010 tem uma Barts linda de morrer para você visitar e conhecer esse produto incrível que agora chegou para nós aqui de Porto Alegre, que tem o QG Barts da Quintino Bocaiúva, isso, não é, Fabrício? Fácil estacionamento. E é uma maneira de a gente ter o primeiro contato com a marca, não é? Isso. A Barts já está espalhada por todo o Brasil, né? Temos lojas já, mais de 30 pontos de vendas, desde do sul do país até o Nordeste. E aqui em Porto Alegre, a loja exclusiva aqui na Quintino, que está aqui com todo o padrão da marca, com profissionais gabaritadíssimos já para atender você. E assim, ó, gente, as pessoas me perguntam, e ainda ontem eu encontrei uma cliente numa loja,
que ela até comentou comigo, ela disse, ah, eu tô pra ir lá na Bartz, ela deve estar me ouvindo e ela vai saber. E realmente o serviço é um serviço sério, que a gente pode confiar, e eu posso dizer, porque eu tenho Bartz na minha casa e sei que Bartz, ó, dá pra gente assinar embaixo. Na minha casa não tem, na casa da minha filha, não é? Que vai casar e que agora fez, tá fazendo Bartz, então a gente pode dizer com toda a segurança que Bartz faz um serviço impecável. Minha irmã acabou de fazer também um trabalho com a Bartz que ficou lindo. Então, por essa aqui, ó, a gente assina embaixo. Quintino Bocaiúva 1010. Nosso programa hoje fica por aqui, mas amanhã tem muito mais. Assiste nossas reprises às 18h e à 1h30 da manhã. E nos acompanha lá no nosso canal do YouTube. Até amanhã.